Com os recursos de chapa metálica, vamos modelar esta peça então de duas maneiras. Chamamos uma nova peça e no plano superior vamos abrir um esboço. Com a ferramenta retângulo, partimos com o canto do retângulo na origem do programa. Desenhamos aqui um retângulo de 170 por 80. Vamos criar a espessura dessa chapa com o comando flange base aba e uma espessura de 8 milímetros com o fator K em 0,33. Olhem. Para inserir as abas nessa nossa chapa, pessoal, chamamos o comando flange de aresta. Esse comando ele só vai aparecer quando a gente extruda ou cria a chapa metálica com o flange base aba. Só quando a nossa peça, o nosso sólido, for uma chapa metálica é que ele vai aparecer. Se eu tivesse extrudado ela com 8 milímetros com o ressalto base extrudado, essa opção ela não iria estar ativa para nós. Então, como agora ela é uma chapa metálica, a gente pode utilizar a ferramenta flange de aresta. Selecionamos a aresta em que vamos inserir a dobra, pode ser a aresta interna ou a aresta externa, ok? Vamos deixar interna mesmo. Escolhemos a direção se queremos a extrusão da aba para a parte inferior ou para a parte superior da peça. Deixamos aqui nesse caso para a parte inferior. A extrusão, vamos fazer ela com 92 milímetros. Podemos também escolher o ponto virtual, se vai ser o ponto virtual interno ou externo. Ok? No caso aqui, vamos pegar o ponto interno. A parte de dentro aqui, né? Podemos também escolher a posição da nossa aba. Então, pegamos o ponto virtual interno e a posição deixamos a primeira. Material no interior. Confirmamos. Criamos então uma aba na nossa chapa metálica. Podemos ver ela desenvolvida como ficaria. Chamamos novamente o flange de aresta. Selecionamos esta aresta aqui para baixo com um comprimento de 64 milímetros com a ponto virtual interno ativa e a posição material no interior. Confirmamos. Chamamos novamente o flange de aresta, selecionamos esta aresta, uma aba para a direita com um comprimento 130, ponto virtual interno e na posição material no interior. Novamente o comando flange de aresta. Selecionemos esta aresta aqui. Segunda e primeira opção. Confirma. E o comprimento, né? Esquecemos de colocar o comprimento. Um comprimento de 64 milímetros. Olhem. O perfil da chapa está pronta. Chamamos agora o comando chanfro e aplicamos um chanfro de 20 por 45 graus nestas quatro arestas aqui. Confirmamos. A chapa desenvolvida agora também vai vir com esses chanfros, né, já aplicados a ela. Pessoal,
Pegamos uma vista da esquerda e nesta face vamos abrir um esboço. Buscamos aqui a ferramenta círculo e o ponto médio dessa aresta para podermos deixar o círculo alinhado bem no meio da peça. Desenhamos aqui um círculo. Com o diâmetro igual a 30. E do círculo até uma das as, da, do círculo até a aresta inferior, colocamos aqui uma altura de 40. Criamos o corte extrudado. Até o próximo e confirmamos. Nessa face aqui, vamos abrir um esboço. Vamos pegar a vista superior e vamos desenhar aqui um círculo com o diâmetro 16. Vamos cotar. Do círculo até esta aresta aqui, pessoal, não a aresta da dobra, a aresta da espessura aqui, ó, da peça, vamos colocar eles aqui em uma distância de 30 milímetros. E do furo até essa aresta, uma distância de 20. Com a linha de centro, buscamos aqui, ó, o ponto médio, desenhamos uma linha na horizontal, selecionamos a linha e o círculo e mandamos espelhar. Depois buscamos o ponto médio aqui, pessoal, desenhamos uma linha de centro, selecionamos os dois círculos e a linha de centro, mandamos espelhar. Feito isso, é só criar o corte. Até o próximo. Nessa face superior, vamos abrir um esboço. Com a ferramenta círculo, desenhamos aqui um círculo de diâmetro 15. Do centro do círculo até a aresta superior, uma distância de 20 milímetros. E do centro do círculo até a aresta lateral, uma distância de 36 milímetros. Uma linha de centro buscando o ponto médio de qualquer uma dessas arestas, selecionando o círculo e a linha de centro, mandamos espelhar e com a ferramenta linha vamos fechar este perfil e cortar os arcos internos. Com a linha de centro, buscamos esse ponto médio aqui, desenhamos uma linha na vertical, selecionamos esta linha e o perfil e mandamos espelhar. Pegamos o retângulo, desenhamos um retângulo ali em cima, com uma altura de 15 milímetros. Distanciado até a aresta lateral com 55 milímetros e um comprimento do retângulo de 60 milímetros. Seleciona este retângulo e esta linha de centro criada anteriormente e mandamos espelhar. Feito isso, criamos o corte. Até o próximo. Pegamos o desenvolvimento da chapa e está pronta essa peça. Salvamos.